Olá, amigos americanos. Eu sou Donald Trump, o milionário precário e a candidata à presidência dos Estados Unidos. Sabem por que é hoje o dia? É a cerimônia de abertura da Copa América que se vai disputar nos Estados Unidos, onde o nosso anfitrião jogará contra a Colômbia. E eu não quero ver. Ok? Bye.